Um novo método desenvolvido por cientistas do Instituto de Química de São Carlos, da USP, promete simplificar o processo para detectar a presença e determinar a concentração de medicamentos no organismo de uma pessoa. Além de ser mais rápida e barata, a técnica exige uma quantidade bem menor de amostras de urina, sangue ou saliva de alguém que precisa passar por exames médicos. A metodologia foi aplicada em amostras de urina humana para identificar 5 tipos de antidepressivos e antiepiléticos muito usados no Brasil. O procedimento pode ser um importante aliado dos profissionais da saúde no tratamento de pacientes acometidos por diversos tipos de doenças. Também pode ser útil em perícias no caso de intoxicações por uso abusivo de medicamentos ou mortes por overdose. A nova metodologia pode ser adaptada para monitorar e detectar qualquer tipo de medicamento ou produto ingerível e até mesmo ser utilizada em outras áreas, como meio ambiente e no ramo alimentício.